meu amor. Então, vamos continuar aprendendo a fazer a nossa fogueirinha. Aqueles 6 tubinhos eu colei, tá? Aqui a gente vai colando 2 pontinhos aqui, 2 ali, aí põe, ficam 4, depois umas 4 colinhas, aí ficam 6, aqui até sai um pouco a cola. Então, agora que a gente terminou essa parte aqui do tronquinho da nossa fogueira, nós vamos fazer o fogo. Então, como eu disse, nós vamos pegar as cartolinas amarela, laranja e vermelha e vamos fazer um quadrado. Lembra que eu falei que o lado do quadrado é igualzinho? Esse lado é igual a esse. São os 4 lados iguais. Eu fiz com 18 centímetros. Então, você vai cortar esse quadrado de 18 centímetros, tá? Acabando de cortar esse, você vai dobrar, tá bom? Vai dobrar, tá? E nisso, esse lado aberto aqui, você vai fazer o seu foguinho, tá? Aí você vai subir, né? E descer 2 vezes, tá? Sobe uma, sobe 2 e depois sobe direto. Aí aqui desse lado vai fazer a mesma coisa. Vai descer, aí tem a primeira, a chama, né? A primeira, depois a segunda, tá? Então aqui você vai ter a primeira parte, vão dar 2, tá vendo? E aí você vai fazer com a cartolina laranja, metade ali era 18, então aqui é 9 por 9, 9 centímetros por 9 centímetros. Você vai cortar esse quadradinho, fazer a mesma coisa que você fez com o amarelo, para dar um visual bonito para o foguinho da fogueira, né? Então, outro quadrado, legal que o quadrado eles têm os lados iguais, tá vendo? Vai dobrar, parte da dobra para cima, e aí você vai fazer a mesma coisa, os foguinhos, né? A chama, sobe um e desce, sobe outro e desce, e aqui faz uma chama grande, tá? E aí faz a mesma coisa do outro lado. Sobe e desce, sobe e desce, tá? Pra fazer o foguinho, que vai ficar no meio do outro, tá? São 3, tá vendo? 1, 2, aí você vai fazer com vermelho. Mesma coisa, você vai fazer um quadradinho menor de 4,5 por 4,5, metade daquele, né? E vai fazer a chaminha vermelha, depois vai colar os 3, tá? Mesma coisa, você vai fazer assim de lado, né? E vai fazer as chaminhas, né? Garoa, o céu é tão lindo, a noite é tão boa. São João, acende a fogueira do meu coração. Tá? Aí você vai colar, tá? Depois de colar, você vai cortar embaixo e o outro em cima e encaixar, tá vendo? Mais ou menos assim, ó, tá vendo? Vai subindo, aí encaixa, aí põe dentro da seu tronquinho. Acende a fogueira